A água, ela é um condutor de energia. Os seus pensamentos são elétricos. Então, os seus pensamentos passam energia, eletricidade para as águas do seu corpo. Então, se você está ouvindo uma música sexualmente, por exemplo, uma música mais sexualizada, como funk, essa eletricidade desses pensamentos que passam pela sua cabeça, que você ouve, elas inferem automaticamente no que você pensa e inferem nas suas águas, porque ela passa essa informação para as águas. Se for uma música que tem uma vibração de dor, de culpa, de vergonha, de sexualizada de forma mais profunda, isso infere no seu inconsciente.